Olá, para fazer esse vídeo de hoje vou usar os papéis lá da Cerulean Crafts. Ele é um papel listadinho, branco com prata, e esse é branco com arabesco. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o link dos papéis. Eu vou usar também o papel reciclado lá da Lavoro Papéis para fazer o miolo da agendinha. E aqui eu já tenho. Para fazer o miolo, eu só dobrei ao meio e fiz os caderninhos. Fiz os caderninhos e depois eu costurei. Aqui eu tenho 10 cadernos de 5 folhas cada um. Um detalhezinho dourado. Aí eu tirei as medidas do meu caderno, tanto da largura como da altura, e cortei no papel Paraná. Você pode estar usando também o papel roller. Então ficou a mesma medida da capa, da capa e da contracapa. Eu medi mais ou menos o tamanho da lombada que eu queria. E aí você vai fazer de acordo com o tamanho do projeto que você está fazendo. Agora eu vou reservar o miolo e a capa contra capa e vou fazer as medidas aqui do que eu preciso do papel listado para fazer um encaixe do papel, porque o papel de scrap não daria o tamanho do para que eu precisava fazer esse projeto. Então eu cortei uma tira do papel listrado e prata. Peguei essas duas folhas de arabesco para unir aqui o papel listadinho no meio para dar um acabamentinho depois na lombada. Agora eu vou unir o papel Paraná, dando espaço aqui de mais ou menos uns meio centímetros entre um e outro. Eu usei a reguinha de encadernação para me auxiliar nesse processo. Vou fazer a lombada capa contra capa. Acelerei um pouco o vídeo porque esse processo foi bem demorado. Agora eu vou unir os papéis de scrap. Esse papel é super lindo. Quando eu vi, eu recebi ele, eu já pensei logo em alguma coisa para noivos mesmo. Porque ele remete bem isso, é o que ele lembra. É muito delicado, é um papel perolizado. Bom, agora eu vou medir aqui e vou cortar o tamanho que eu preciso. Aqui eu vou refilar todos os cantinhos. Eu refilei mais ou menos deixando uns 2 centímetros de cada lado para eu poder fazer o acabamento da capa do meu diário de noivos. Agora eu vou colar por etapas esse papel de scrap aqui na minha capa, na minha contracapa, na minha lombada. Primeiro eu colei a contracapa, depois a lombada, passei bastante a dobradeira para vincar bem os cantinhos. Agora a lombada, com bastante carinho, bastante cuidado. Lembrando que eu acelerei bastante, porque todo o processo é um pouco demorado. Agora eu vou refilar os cantinhos usando o fio de cabelo. Vou colar agora essas abinhas aqui para dar o acabamento. Vou começar pelas duas partes menores, sempre com o auxílio da dobradeira. E agora eu vou colar as duas partes maiores. Vincar bastante onde vai ser dobrado.
Agora eu vou medir a parte da frente do caderninho para eu dar um acabamentinho. Eu vou usar também o um retalho desse papel listado que eu fiz a lombada, o detalhezinho da lombada. Tirei as medidas aqui certinho, vou refilar. Vou colar a última folha do meu caderninho na contracapa para ele ficar o caderninho já pronto, coladinho. Então, colei a última folha do caderno. E agora, na primeira folha do caderno, eu vou colar esse papel listado, perolizado. Depois de ter tirado as medidas e conferido certinho, vou vincar bem usando dobradeira. E já posso colar. Aqui eu vou usar essa fita adesiva. E vou passar cola no meio dele para ele fixar bem. Passar bastante a dobradeira para aderir rapidinho. E agora eu vou colar aqui a parte da lombada. Dar um acabamentinho aqui interno também. Fazer por etapas e usando sempre uma dobradeira. Agora para dar acabamento aqui na capa, eu medi o mesmo tamanho e vou colar esse papel dourado aqui, ó, para dar o acabamento. Só que antes disso, eu vou fazer um bolsinho para poder colocar um bloquinho de anotações aqui. Eu peguei um retalho também do papel de arabesco. Vou refilar o que sobrou. Ó, super fácil fazer o bolsinho pra gente colocar o bloquinho. Agora eu vou colar essa parte aqui de baixo. Papéis lá da lavoura, papéis para fazer e eu vou colocar na primeira página do caderninho uma arte que eu fiz lá no Photoshop usando o meu kit de novos casados. Eu vou deixar o link dele aqui na descrição do vídeo. Eu fiz uma arte, um layout com o nome dos noivos. A impressão que eu usei foi uma impressão a laser. E aqui eu coloquei as cantoneirinhas que eu já expliquei em outro vídeo. Vou deixar também aqui na descrição desse vídeo como fazer essas cantoneirinhas douradas aqui que eu utilizei para dar acabamento no projeto. Aqui é o layout mais de perto, mas não dá para ver muito por causa da iluminação. E agora eu vou decorar. Para fazer esse monograma aqui com o nome dos noivos, eu usei o papel laminado prata lá da Lavoro Papéis. Eu cortei usando a minha silhuete. Eu fiz essa moldura também e usei a cola pano para colar as letras aqui na nossa capa. Aqui eu fiz algumas artes
em papel adesivo, que eu também vou deixar aqui na descrição do vídeo os papéis que eu usei lá da Lavoro Papéis. Então, eu fiz adesivos para decorar e fazer as repartições aqui do Diário dos Noivos. Eu fiz o print cut usando a minha silhuete e eu fiz uns marcadorzinhos aqui para fazer a separaçãozinha do nosso diário. Então aqui ficou o projeto pronto, ficou super delicado com esse detalhe em prata aqui. Eu gostei muito do projeto e os noivos também. Aqui eu fiz o bloquinho com os papéis lá da Lavoro Papéis, que eu coloquei os adesivos com o nome da noiva e do noivo, que foram cortados na silhuete. Aqui o layout da primeira capinha do caderno com o nome dos noivos também. E fui colocando os adesivos em cada divisãozinha do diário. Nesse eu escrevi convidados.